O tema que vamos agora interpretar tem o nome de Terra de Trullo, um conjunto de quadras cantadas há muitos anos atrás pela famosa Trullo, cantadeira da Ilha Terceira, e alguns anos atrás uma banda chamada Tamos musicaram algumas das quadras de origem a este tema, que tem o nome de Terra de Trullo. Ok. Ação. Go. Este divino orvalho que nos manda o Criador é a benção do trabalho do povo trabalhador, do povo trabalhador. Se não fosse a santa chuva que abrandece o duro chão, a vinha não dava uva e o trigo não dava pão, e o trigo não dava pão. Cavam os homens a terra para a semente brotar, e o pastor longe na serra vigia o gado a pastar, vigia o gado a pastar. Se não fosse a santa chuva que abrandece o duro chão, a vinha não dava uva e o trigo não dava pão, e o trigo não dava pão. Quando ao tarde pelo sol posto vão rebanhos pelas estradas, e as ceifeiras em agosto cantam entre as restolhadas, cantam entre as restolhadas. Se não fosse a santa chuva que abrandece o duro chão, a vinha não dava uva e o trigo não dava pão, e o trigo não dava pão, e o trigo não, e o trigo não, e o trigo não dava pão. Não é possível, pensou o Pai Natal, a nome deste conto. Não há adaptação. Noite feliz, cantava o Pai Natal. Atarefado, consultava listas de pedidos, embrulhava brinquedos e punha as respectivas etiquetas. De repente, interrompeu o trabalho e lançou um olhar ao calendário. Deus do céu, exclamou, já é a altura de ir para a terra, já falta pouco para a festa de Natal. Atou ainda um pequeno embrulho, compôs um laçarote e encheu o grande saco. O dever chama, murmurou. Pegou num gorro e pôs-se a caminho da cidade. Tinha nevado e o mundo resplandecia. As árvores estavam envolvidas em mantas brancas, colchões de plumas estendiam-se sobre os telhados e as ruas tinham-se coberto de algodão doce. Que beleza! Murmurou o Pai Natal a caminho da terra, ao passar sobre os telhados, ofuscado pelo reflexo da neve. Um raio de sol fez-lhe comichão no nariz. Soltou um grande espirro e aterrou de trambolhão no passeio. Ai! Disse uma voz. Não podes prestar atenção onde cais. Pai Natal recompôs-se, esfregou os olhos e à sua frente estava alguém com roupas vermelhas, com uma barba branca e um gorro comprido. Desculpe, disse o Pai Natal. Quem é o senhor? Perguntou perplexo. Mas isso vê-se logo, respondeu o outro. Eu sou o Pai Natal. E tu estás no meu caminho. Aqui não há espaço para dois, por isso põe-te a andar. O Pai Natal meneava a cabeça. Não devia ter ouvido bem.
Se calhar o tombo tinha sido muito grande. O que tem dentro do saco para as crianças? Se posso perguntar. Vales para pequenas prendas? Sorriu o outro Pai Natal, ironicamente. Para as pessoas irem ali à loja. Apontou para uma montra onde se viam peluches, bonecas, brinquedos. Estendeu um papel a um rapazinho que passava e gritou: venham, venham, crianças, tem aqui coisas para vocês. Mas a voz não soava alegre. O sol passeava sobre os telhados. O Pai Natal continuou o seu caminho, passando por lojas de brinquedos e centros comerciais. Na porta da igreja saiu uma luz e uma canção pairava no ar. O Pai Natal sentiu-se contente, mas ao erguer os olhos, lá estava outro. Tinha botas pesadas, uma argola no nariz e a fivela do cinto brilhava. É Natal, é Natal! Cantava ele com voz rouca. Desculpe, quem é o senhor? Perguntou novamente o Pai Natal. Então, acha que eu pareço o coelhinho da Páscoa? Respondeu o outro com indignação. O Pai Natal assustou-se. Um segundo, outro. Será que hoje estava a vir a decorar? E o que é que oferece às crianças? Perguntou delicadamente. O outro Pai Natal bateu com um indicador na testa. Oferecer? Mas tu acreditas no Pai Natal? Ele já tem tudo. Andou a distribuir roçados da tosse para as pessoas provarem e comprarem. É assim que isso funciona. Queres um? Perguntou uma menina que passava. Tenho de continuar, disse depois em tom apressado. Ainda me faltam mais 3 ruas. O Pai Natal meneou a cabeça. Incrível, disse. O lusco-fusco empurrou o sol e deitou-se sobre a cidade. O Pai Natal prosseguiu o seu caminho, cantarolando. A neve rangia sobre os sapatos. De repente, deu de caras com um novo outro. Era pequeno e franzido e tremia tanto que metia dó. O que é que tem? Perguntou o Pai Natal atenciosamente. O outro assoou o nariz. Eu devia ser Pai Natal, disse abatido. Mas sou uma rapariga e a minha voz é demasiado aguda. E o Pai Natal perguntou: isso é mau? As raparigas natais ainda não foram inventadas, respondeu. Ergueu o casaco, puxou o gorro para as orelhas e desapareceu ao dobrar a esquina. O Pai Natal franziu o olho. Alguma coisa ali não estava certa. Foi para o jardim e sentou-se num banco. Um véu passou em frente da lua e começou a nevar. O Pai Natal apoiou a cabeça nas mãos, pensativo. Tantos Pais Natais! E o que é que estava ali a fazer? Teria embrulhado as prendas erradas? Estariam os homens a precisar de outras prendas diferentes? Um pardal pôs olho no gorro. O Pai Natal continuava a matutar e nem se deu conta. Já sei, disse de repente. Faz-se novamente ao caminho. Os flocos de neve dançavam no ar. As lanternas projetavam auréolas de luz sobre a rua. Uma criança riu, algures. Uma bola de neve passou-lhe a sibilar rente à cara. Na praça principal, um violinista de rua enregelava, bem como o seu violino. Tinha um som débil e ofegante, como se fosse morrer asfixiado a qualquer momento. O Pai Natal agarrou no saco e ofereceu ao violinista um som encantador. Este rejubilou. Numa cozinha, um rapazinho estava sentado às voltas com os trabalhos de casa de matemática. O Pai Natal pensou um pouco e passou ao rapaz uma ideia por baixo da porta.
O rapaz pegou no lápis e começou a escrever com satisfação. Ora, aí está, murmurou o Pai Natal atravessando a rua. Perto do cruzamento estava um polícia. Tinha os pés frios e parecia encontrar-se de mau humor. O Pai Natal assobiou-lhe uma musiquinha. Os carros passavam a apitar e pareciam empurrar-se uns aos outros. Os condutores vociferavam. A todos o Pai Natal deu um pouco de tempo e uma pitada de paciência. Os travões deixaram de chiar e de salpicar com lama de neve. Estão a ver? Assim também se consegue, disse o Pai Natal satisfeito. Na casa de espetáculos, encontrou uma cantora com dores de garganta que roquejava, desanimada. O Pai Natal tirou saúde do saco. Acrescentou-lhe alguns sons agudos, bem ia precisar deles, e ela experimentou-os todos imediatamente. Numa casa, viu uma menina deitada de bruços em cima da cama. À sua frente tinha uma lista de prendas, mas não sabia o que pedir. Ruía à ponta do lápis e olhava com um ar triste para o ar. Se calhar ela já tem tudo, perguntou o Pai Natal. Mas ainda lhe falta alguma coisa. E a alegria de partilhar com os outros inundou o quarto. Em seguida, começou a cantar. Cai neve, porque ela estava de facto a cair e encantava a cidade. É bom quando podemos ser úteis, conclui o Pai Natal esfregando as mãos. Viu como os outros faziam o seu trabalho mal-humorados, distribuindo vales e oferecendo bombons, e a todos enviou boa disposição. De regresso a casa, acendeu as luzes de uma árvore de Natal, pôs o seu gorro num boneco de neve, depois deu aos pássaros das suas bolachinhas de Natal, o saco das prendas, tornou a levá-lo consigo. Noite feliz, cantarolava baixinho. Talvez venham a ser precisas no próximo ano. Então, brilhou no céu a estrela de Natal. Da nossa parte, resta-nos agradecer e desejar-vos um Feliz Natal com muita saúde.